tudo bem com você? Bem-vindo a mais um AgroJornal e hoje com participação especial. No último domingo, a gente mostrou aqui o aumento nos custos da suinocultura, principalmente no sul do Brasil, onde se concentra grande parte das agroindústrias e também granjas. Sem uma produção regional de grãos suficiente para abastecer a atividade, é preciso buscar o milho para a ração nas regiões produtoras do Centro-Oeste, a 1.000, 2.000 quilômetros, ou então importar dos países vizinhos. Como essa conta não fecha, muitos produtores independentes, que não são ligados a uma cooperativa ou agroindústria, estão desistindo da atividade. Durante uma visita ao Mato Grosso, o repórter e parceiro Fernando Riquetti, do Brasil Caminhoneiro, viu como a produção de suínos está crescendo no estado. São criadores que migraram para lá justamente para ficar mais perto das lavouras de grãos. Estamos em Sorriso, no centro-norte mato-grossense. Terra de extensas lavouras de algodão e de grãos, como soja e milho. E de granjas de suínos também. Por aqui tem um ditado que diz o seguinte: em terra de milho, quem tem porco é rei. Mato Grosso hoje já responde por mais de 5% de toda a produção total do país. E já mira os grandes estados produtores do sul brasileiro. Não é à toa que a turma costuma dizer que no Mato Grosso já temos leitões com sotaque lá de Santa Catarina. Isso graças a pioneiros como o catarinense Itamar Canossa. Em 2001, ele saiu recém-casado da cidade de Seara, no oeste catarinense, direto para Sorriso, em busca de melhores condições para tocar o negócio. Assim como ele, muitas famílias vieram de Malicuia aproveitar o potencial do milho, uma matéria-prima mais barata aqui do que no sul. Itamar começou com 200 leitoas. Hoje, são 2 mil matrizes que geram 4.300 leitõezinhos por mês. A atividade no estado cresceu na mesma proporção. Em 2001, o rebanho suíno era de 240 mil animais. Em 2017, quase 2 milhões e 200 mil animais. Para facilitar o manejo, o Itamar construiu 3 galpões. Tudo bem arejado, arrumado, limpo. Então a gente costuma isolar num baracão fêmeas gestantes. Então toda a parte de inseminação, detecção de cio, manejo de confirmação de preenhez é feito isoladamente num baracão. Esse aí, ó. As leitoas bem jovens vivem nesse galpão com temperatura controlada de 25 graus. Os boxes são individuais, com 6 metros quadrados. Piso ripado, conforme os padrões exigidos pelo bem-estar do animal. Para garantir a fecundação do embrião e a gestação saudável, elas precisam ficar em pé ou deitadas, mais quietinhas, quase de repouso absoluto. 5 dias antes do nascimento, elas mudam de galpão, vão para a maternidade. Os leitõezinhos já nascem espertos, curiosos, brincalhões. É preciso ter leite suficiente para tantos bebês, que mamam 16 vezes por dia. Durante o período de amamentação, que dura 4 semanas, a mamãe leitoa bebe cerca de 20 litros de água e come de 7 a 10 quilos de ração por dia. É ração balanceada, feita com milho, farelo de soja e outros ingredientes específicos, que variam de acordo com a fase de desenvolvimento. As brincadeiras por aqui duram um mês. Até porque eles não necessitam mais do leite. A mãe, a fêmea, ela volta para a gestação para ser inseminada e começar um próximo ciclo. Enquanto o leitãozinho, ele vem para a creche, que também é um nome sugestivo, né, Fernando? Justamente para um acompanhamento mais apropriado para ele, né? Então ele precisa de um calor, uma temperatura diferenciada da mãe dele, ele precisa de um arassoamento, a comida dele, ela é balanceada e ela tem exigências diferentes. Então, por esses motivos, é mais prático você isolar cada fase de produção. Seguem para um verdadeiro spa de engorda. São 40 dias ganhando peso. Entram pesando 6 quilos e saem com 25 quilos.
A ração representa 65% das despesas de uma granja de suínos. Aqui fica armazenada nesses silos, dentro da propriedade. E assim, o Itamar consegue negociar, comprar os grãos a preços melhores. Por ter onde estocar, o criador consegue controlar melhor os gastos e economizar. Os leitões são vendidos com 70 dias de vida. O meu foco aqui é produzir leitão. Eu tenho que ser competente nessa parte. A parte seguinte, ela é passada por um parceiro, uma pessoa conhecida nossa, onde ela compra esses animais e faz essa parte final. E aí ele é focado na parte de engorda desses animais. E posteriormente, para abate, ele vende para abate. Sorriso conta com aproximadamente 15 produtores em escala industrial. Todos seguem rígidas normas sanitárias. Sabe que a sinocultura ela tem uma questão ambiental na questão do dejeto, mas assim, se bem trabalhada, ela passa a ser um ponto positivo. E nós aqui, o nosso solo, ele é fraco em matéria orgânica. Então é outro fator que agrega na sinocultura. Você consegue produzir. Nós temos granjas hoje que conseguem fechar um ciclo de produção quase que autossustentável. Porque assim, você produz carne, e nessa produção de carne você produz dejetos, logicamente. Esse dejeto tratado, ele produz energia com o gás, e a matéria orgânica ela é usada para fértil irrigação. Essa fértil irrigação é usada na produção de milho e soja. Mato Grosso é responsável por 5,5% da produção nacional de carne suína. Isso segundo o IMEA, o Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária. A maior parte da produção não fica no estado. 22% ficam no mercado local, 22% foram exportados e 56% abastecem outros estados brasileiros. Estrutura local para aumentar a produção existe. O que falta é infraestrutura para escoar. A logística aqui é também um ponto bem complicado. Já faz algum tempo que esse produto tem que ser escoado daqui. Então, começou a criar um gargalo de logística. Você tem que tirar para o mercado consumidor, que basicamente é São Paulo, Minas, exportação. Boa parte hoje, em torno de 10% a 15% do que a gente produz é exportado. Então, essas situações, Fernando, são pontos que nos dificultam a avançar ainda mais na atividade. Né? Nós temos alguns problemas que dificultam ainda mais, são questões de impostos, para nós tirarmos os nossos animais do estado ainda, que nos atrapalham, mas são questões que aos poucos a nossa associação, a própria Associação dos Silvicultores, ela vai deliberando com as entidades, com os nossos governantes, a gente vai ajustando e adequando isso, né, Fernando? Mas assim, Mato Grosso, eu acredito que 4, 5 anos no máximo, ele vai ser o segundo, terceiro maior produtor de suínos do país. Tecnologia, empreendedores, mão de obra, isso Mato Grosso tem. E tem o mais importante, gente como o Itamar, dedicada, paciente e apaixonada pela atividade. Isso aqui, Fernando, é a minha paixão, cara, é a minha vida, vem das gerações, é o que eu gosto de fazer e é o que me mantém. Eu até considero isso aqui como um antidepressivo, porque muitas vezes você está desanimado com os números, com compra, venda, aí você vem no baracão, você vê os teus animais saudáveis, bem cuidados. O animal, ele te retribui numa questão afetiva, né? Ele está sempre contente. Então você muda teu astral e bola para frente e continua. E a logística para receber os insumos ou distribuir a produção no nosso país de tamanho continental não é um problema de hoje, não. E esse é o comentário de Eduardo Dyer. Não é a primeira vez que isso acontece. Se a gente voltar na década de 80, o mesmo movimento, os suínos e os frangos foram até o sudoeste de Goiás, pelo mesmo aspecto. Ou seja, frango, porco, milho deviam andar juntos e não. Como eles não andam, tem o custo da logística para levar ração e trazer o frango até o mercado urbano, onde ele vai ser seguramente consumido e transformado.
Na realidade, a gente tem que lembrar que há uma preferência pela proteína animal. Para vocês terem uma ideia, 2 quilos de milho viram 1 quilo de frango. 4 quilos de milho viram 1 quilo de porco. Ora, isso significa que nós precisamos desta proteína vegetal para fazer proteína animal. O Brasil tem uma outra dificuldade, que o mercado internacional, quando pede milho, pede com um dólar cada vez mais elevado. Aí, a tendência é que esse milho que ficaria aqui e é tão necessário para a produção animal, acaba sendo exportado. O que, que nós temos que fazer? Temos que fazer esse tipo de movimento, sim, juntar produtores de carne com produtores vegetais, sobretudo milho e soja. É isso que deve acontecer cada vez mais intensamente no Brasil. E antes de encerrar, vamos ver como ficou o sobe e desce dos preços na CEAGESP em São Paulo? Os produtos que apresentaram queda nos preços essa semana foram morango comum, maracujá doce, maracujá azedo, banana nanique e banana prata, tomate carmen e batata lavada. Agrião, espinafre, couve e manteiga, repolho verde e repolho roxo e alfaces em geral também ficaram mais em conta. Por outro lado, tiveram alta nos preços a melancia, figo roxo, atemoia, goiaba vermelha, tangerina poncã, abobrinha italiana e abobrinha brasileira, pepino japonês e pepino caipira, vagem macarrão, quiabo e o brócolis comum. O AgroJornal fica por aqui, eu agradeço a sua companhia e espero o seu comentário e também curtida nas reportagens que você pode rever a qualquer momento no nosso canal no YouTube. Segue a gente lá. Uma ótima semana para todos nós e a gente se encontra. Tchau!